e também do ciano. O senhor está me caindo e está de novo me filmando. E aqui é a nota de 20. Você não faz isso, tá? Eu quero rezar pra Deus, pro bom Senhor do Bom Fim, pra todo homem bonito, passar a gostar de mim, seja preto ou seja branco, pra pular pro meu jardim. Se de fogo tá coqueiro, se de fogo tá espinho, eu tô doido pra encontrar parceiro. O barrigudinho que eu cuidar de mim. Vai, Deus!